Olá pessoal, voltamos à nossa série de estudos à luz do amor de Deus. Nós já estudamos no primeiro estudo sobre a Bíblia, se ela é confiável, a palavra de Deus. Vimos também o nosso último estudo sobre o grande conflito entre o bem e o mal. E o estudo de hoje é fantástico: o plano da salvação. O propósito do estudo de hoje é mostrar que a salvação é somente pela graça, somente mediante a fé, e dar a você a oportunidade de aceitar a salvação de Deus. Vamos analisar duas coisas principais aqui. Vejamos comigo. Primeiro é o problema do homem. Há um problema com relação à humanidade e nós vamos ver que problema é esse. Mas para todo problema existe uma solução, e essa solução é providenciada por Deus. Então vamos analisar o problema do homem e a solução que Deus providenciou. Quando Deus criou esse mundo, nós vimos lá no capítulo 1 de Gênesis que tudo que Deus fez, no final de cada dia, praticamente Deus disse que o dia que tudo que ele havia feito era bom. E em Gênesis 1:31, Deus diz: era muito bom. O relacionamento que Deus entretinha com os seres humanos era algo muito bom. No entanto, alguns capítulos depois, em Gênesis capítulo 3, versículo 8, houve uma mudança no relacionamento do homem para com Deus. A gente lê que o homem e a mulher, eles se esconderam da presença de Deus. O que será que aconteceu que fez com que eles se escondessem da presença de Deus? A gente sabe que eles passaram a sentir vergonha, que eles passaram a sentir medo, culpa. São sentimentos que cada um de nós se identifica com eles. Você já deve ter cometido alguma coisa errada, você já deve ter feito alguma coisa para alguém, e certamente você teve essa sensação de medo, de culpa, de vergonha, de querer se esconder. O homem e a mulher pecaram e eles passaram a experimentar sensações que não estavam programados para experimentar. O grande problema mesmo em relação ao homem e à mulher terem pecado foi que eles passaram a sofrer uma coisa chamada condenação. Leia comigo Romanos capítulo 5, versículo 18. O que nós herdamos de Adão é isto aqui: pois assim como por uma só ofensa veio o juízo sobre todos os homens para condenação, nós herdamos de Adão condenação. Como assim? Às vezes parece que Adão foi que fez as coisas e eu não tenho nada a ver com isso. Mas as coisas na Bíblia funcionam por meio de representatividade. Adão era o representante da raça humana. Assim como nós temos um atleta que, quando ele ganha a medalha, na verdade, aquele ponto, aquela medalha vai para o quadro do Brasil, do seu país, Adão era o representante da raça humana. E ao Adão ter errado, Adão passa para a raça humana um legado de propensão à desobediência. O homem que estava acostumado a viver num ambiente perfeito, o homem que foi criado com o sopro da palavra de Deus nas suas narinas, agora, ao ter desobedecido a Deus, passa a ter propensão para fazer o que é errado. E Adão consegue passar isso para as gerações futuras. E a Bíblia diz: pois todos pecaram e carecem da glória de Deus. Nós herdamos essa vontade de fazer o que é errado e, adivinha, todos passam a pecar. Oséias capítulo 6, versículo 7 diz como nós transgredimos: mas eles transgrediram a aliança como Adão. Então, o primeiro problema que o homem tem chama-se condenação. Herdamos de Adão uma coisa chamada condenação. Mas há mais. O problema do homem não se resume somente à condenação. O problema do homem vai mais além. E a segunda parte do problema do homem também está em Romanos capítulo 5, versículo 19, quando nós lemos: porque como pela desobediência de um só homem, muitos foram feitos o quê? Pecadores. O que quer dizer ser feito pecadores? Pecadores é aquele que peca. E a Bíblia diz que o salário do pecado é a morte. Então, o segundo problema que nós temos aqui, além de condenação, é morte. Eu não sei se você já parou para pensar, mas por que será que Deus é tão rígido a ponto de dizer: se você pecar, o salário é morte? Por que não é qualquer outra coisa? Por que que não são 20 flexões? Por que que não é uma corrida de 10 quilômetros? Por que que é morte? Por que que não dá para pagar de outra forma?
Por que morte? A Bíblia explica. Vamos ver comigo aqui. Em João capítulo 1, versículo 4, diz o seguinte: a vida estava nele. Esse ele de quem está falando o apóstolo João é de Cristo. A vida estava em Cristo. E em Isaías 59, versículo 2, diz que nossos pecados nos separam de Deus. Ora, se a vida está em Cristo e os nossos pecados nos separam de Deus, adivinha o que acontece quando eu me separo da fonte de vida? É morte. Então não tem por onde correr. Se a vida está em Cristo e eu me separo da fonte de vida, daquele que é a fonte de vida, a consequência inevitável é morte. Então o homem enfrenta dois problemas: condenação e morte. Qual será a solução de Deus para isso? Será que Deus tem uma solução? Tem. E está nos versículos, num dos trechos mais lindos da Bíblia, e você deve conhecer de memória. João capítulo 3, versículos 16 e 17, diz o seguinte: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Nosso problema era a morte? Deus está dizendo: você não vai perecer se você crer em Jesus Cristo. Você vai ter vida eterna. E o versículo 17 completa: porque Deus enviou o seu Filho ao mundo não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Lembra do problema chamado condenação? Aqui está dizendo que Deus enviou o seu Filho ao mundo não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Então, em lugar de morte, Deus nos oferece vida eterna. Em lugar de condenação, Deus nos oferece salvação. Veja que Deus maravilhoso, que Deus fantástico. Agora, talvez na sua cabeça deve estar a pergunta: como é que ele nos oferece isso? A gente já leu, por meio de Jesus Cristo. Mas como se dá isso? Como que Cristo assume de fato aquilo, o problema que era meu, que dizia respeito somente a mim? Vamos ler o que a Bíblia diz sobre isso. A Bíblia fala como Deus, como Jesus Cristo, assume o nosso problema e nos fornece a solução. 1 de Pedro, capítulo 1, versículos 18 e 19, diz: sabendo que não foi com coisas corruptíveis, como prata ou ouro, que fostes resgatados da vossa vã maneira de viver, que por tradição recebestes dos vossos pais, mas com o precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro imaculado e incontaminado. Como é que Jesus Cristo é a solução para os nossos problemas? É através do sangue dele. O sangue de Jesus Cristo representa morte, mas o sangue de Jesus Cristo também representa vida. A morte de Jesus passa a ser a minha morte, e a vida de Jesus passa a ser a minha vida. Olha que trecho tão lindo que nós encontramos em Romanos capítulo 5, versículo 10. Porque se nós, sendo inimigos, fomos reconciliados com Deus pela morte de seu Filho, muito mais, tendo sido já reconciliados, seremos salvos pela sua vida. Pela morte de Jesus fomos nós o quê? Reconciliados. Pela sua vida somos nós salvos. Jesus nos dá o exemplo perfeito. Jesus morre a nossa morte e Jesus vive a vida que nós temos que viver. Se nós tão somente crermos no sangue de Jesus Cristo, a morte dele pode ser a minha morte. E a vida dele, ele vai nos dar poder para que a vida dele também seja a nossa vida aqui na terra. Em Efésios capítulo 2, versículos de 8 a 10, a gente tem um resumo, a gente tem o suprassumo de como funciona o processo de salvação. Lá diz o seguinte: porque pela graça sois salvos, por meio da fé. E isto não vem de vós, é dom de Deus. Agora fica a pergunta: o que é graça? Se é pela graça que nós somos salvos, o que é graça? A Bíblia dá algumas definições de graça que vocês devem conhecer. Graça é um favor imerecido.
Graça também é um período de tempo para que você tenha a oportunidade de fazer melhores escolhas, um período de graça. Mas graça também é o poder ativo de Deus que nos leva à obediência por meio da fé. É como se você acreditasse que pode voltar a obedecer a Deus. E Deus te dá poder para que você consiga realmente voltar a estar em harmonia com os seus propósitos. Você pode ler isso em Efésios capítulo 3 e em Romanos capítulo 1, versículo 5. A definição de graça como poder para obedecer mediante a fé. Como é que se recebe esse dom do céu? Como é que se recebe essa graça? Como é que você se entrega a Jesus e aceita de fato Jesus como seu Salvador? Temos duas coisas a fazer. Às vezes as pessoas dizem, não há nada que você tenha que fazer. Algumas coisas sim a Bíblia diz que nós precisamos fazer. Não que o que nós façamos nos vá dar méritos para a salvação, mas aquilo que a gente faz são condições para que nós possamos tomar posse da salvação que nos é oferecida. Duas coisas precisamos fazer para nos apossar da salvação que nos é oferecida. Primeira, confissão. 1 João capítulo 1, versículo 9 diz, se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Primeiro passo, confissão, confessar os seus pecados. E vai mais além, arrependimento. E ouvindo eles isto, compungiram-se em seu coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos, que faremos, homens e irmãos? E disse-lhes Pedro, arrependei-vos. Arrepender-se é você mudar de vida, é você ter uma tristeza pelo pecado tão grande que você cometeu, que você agora deseja mudar de caminho, mudar de direção. Então, há duas coisas que nós precisamos fazer para aceitar a solução que Deus providenciou para os nossos problemas. Confissão e arrependimento. Sem essas duas coisas, não temos como nós recebermos a salvação que nos é oferecida gratuitamente pela graça. Eu queria fazer um apelo para vocês hoje. Será que em algum momento na sua vida você já sentiu o que Adão e Eva sentiram? Será que em algum momento da sua vida você já sentiu culpa? Já sentiu medo? Já sentiu vergonha? Já sentiu vontade de se esconder de Deus e de todos? Você sabe, nós sabemos que já cometemos coisas erradas. Parece que tem uma vozinha aqui dentro da consciência que vai falando. Isso não está certo. O que fazer com isso? O que fazer com a sua atitude? Hoje você tem a oportunidade, hoje você tem o privilégio de orar a Deus e dizer, Senhor, eu quero aceitar a tua solução para os meus problemas. O meu problema é muito mais profundo, é muito maior do que dificuldades financeiras ou qualquer outra coisa deste mundo. O meu problema é um problema de consequências eternas. Eu estou condenado a morrer eternamente. Me ajuda, Senhor, a aceitar a salvação oferecida. Você deseja aceitar a Cristo? Se você deseja aceitar a Cristo hoje, eu convido a você, aí onde você está, a fechar os olhos e fazer uma oração. Não há nada que impeça você de aceitar a Cristo. Você não tem que melhorar para aceitar a Cristo. Cristo te recebe como você está. Ah, mas você vai ver. Quando você aceita Cristo, Ele vai trabalhar no teu coração. Ele vai te deixar de uma maneira que você nem imagina como você pode vir a ser, no que Ele pode te transformar. Os estudos seguintes vão falar sobre isso. Mas hoje o convite é, aceite a Cristo. Peça perdão dos seus pecados, confesse-os. Arrependa-se do que você fez, tenha tristeza. E Ele vai te dar o poder para que você consiga obedecer aos seus reclamos. Vamos orar a Deus. Querido Pai que está nos céus, nós te agradecemos, Senhor, pelo maravilhoso plano da salvação. Te agradecemos, Senhor, por nos proporcionar vida eterna, Senhor. Muito obrigado por Cristo Jesus morrer pelos nossos pecados e nos salvar. Em nome dele oramos. Amém. Para saber mais a respeito desse e de outros temas da Bíblia, envie-nos um e-mail para contato@fatosincríveis.com e receba gratuitamente em sua casa a série de estudos
Fatos incríveis da profecia bíblica. São 24 lições que tratam dos assuntos mais importantes da Bíblia para o seu crescimento espiritual. Muito obrigado pela sua audiência e que Deus te abençoe.